Pessoal, essa florzinha que eu estou mostrando aqui é a chamada flor do juá. E o juá, ele não pode ser comido por vaca, bezerro, porque dizem, eu não tenho certeza do que eu estou falando, mas dizem que o animal sofre se comer um juá. E essa é a flor do nosso juá. Eu sei que ele é benéfico para a saúde, já foi provado, né? Porque tudo na natureza se aproveita, vocês sabem disso. E ali está o juá, eu vou mostrar para vocês um fruto do juá, tá bom? Então vou voltar agora aqui. E eis aqui o fruto do juá. Esse aqui, deixa eu só tentar focar ele direitinho. Esse aqui é o fruto do juá. Eis ali, banhado pelo sol, outro fruto do juá. Certo? Eu sei que 90% dos brasileiros conhecem, mas alguns não conhecem, né? Então estou mostrando. Esse besouro que está aqui, pessoal, ó, ele fica muito escondido nas folhas do juá. Ele aí, ó. Besouro, por sinal, muito bonito. Ele vai subir agora na folha e já vai levantar voo. Não falei? Vou embora. Eu peguei ele aqui, gente, ó. Peguei ele. Assim que eu abri minha mão, a tendência dele é voar. Olha lá, não falei? Foi embora. Mas ele não vai muito longe, não. Ele é o tipo de besouro que ele voa. Mas ele voa muito perto. Não vai longe. Aqui ele aqui, ó. Daqui a pouco ele levanta voo. É só ele na ponta da folha que ele levanta voo. Tá vendo aí? Olha ele aí, ó. Olha ele aqui, ó. Olha lá, levantou voo já. Ó, eu segui ele. Eita, vento forte. Eu segui ele. E ele desceu aqui nessas folhinhas aqui, ó. Ó que vento mais forte, gostoso. Ele tá por aqui. Bom. Agora, se eu perdi no sentido de ver ele descer, aí fica difícil, porque o mimetismo é muito grande, apesar dele ser preto, mas o mimetismo dele é muito grande. Tá aqui, nesse pedacinho aqui, ó. Bom, já mostrei pra vocês, agora deixei ele em paz. Bom, pessoal, eu já disse isso em vídeos anteriores e volto a dizer. Quando você encontra uma árvore e ela tem esses tons avermelhados aqui, ó, no tronco, é porque o ar é 100% puro. Vamos parar aqui um pouquinho? Isso quem nos ensinou foi o seu Deca. Pronto. Ó, 100% o ar é puro quando você encontra esse vermelho no tronco da árvore. Pode passar, bem. O quê, pai? Quando você encontra uma árvore que tem esse tom de vermelho na casca, é que o ar é 100% puro. Bola, Elisa. Já é provado isso, a ciência provou isso, mas quem nos ensinou foi o seu Deca. Bem, qual é o nome dessa árvore mesmo? Aquela uma que tem lá na... Lá candeia. Na chácara... Hã? Candeia, candeia. Essa aqui é a candeia. É. Aqui é muito assim, ó. Eu estou gravando agora uma curiosidade. Normalmente, quando eu encontro uma candeia, eu tenho a curiosidade de dar uma volta nela para ver isso aqui, ó. Aqui está mais liso porque os animais passam aqui e se coçam. Quem é que nunca viu um burro se coçando no lugar desse, um cavalo? Fica lisinho, ó. Lisinho em relação à casca dela, né? Aí, ó. Fica liso aqui, ó. Essa parede aqui, ó. Fica lisinho, ó. Certo? Olha, gente. Eu olhei nesse pequeno buraco aqui. Muito curioso. Eu vi essa pequena vidinha ali. Aquela pequena erva que nasceu ali. Aí, olha o que eu encontrei aqui. Lembra que eu falei do Carlinhos, que o Carlinhos me ensinou isso? Encontrei isso aqui, ó. Tá vendo? Ó, Carlinhos, muito obrigado pelas dicas que você me deu, viu? Olha, abelha sem ferrão. Eu vou tentar melhorar mais a qualidade dessa imagem para vocês.
E aqui a imagem mais próxima que eu consegui dessas florzinhas verdes aqui, desse buraquinho da árvore aqui, ó. Ok, pessoal? É assim, é andando, observando, que a gente só tem lucro. Ó, o pássaro cantando, que coisa mais agradável de se ouvir. Tá por aí, nessa mata aí. A minha neta, a Daniela, que muitos não conhecem, filha da Cássia. Veio aqui buscar a bolsa porque tem uns tecidos lá para o pessoal sentar. Quando eu saio com a Madalena, como eu saí agora e com meus netos, a gente não tem hora para voltar para casa, tá, pessoal? Como quando eu saía com a Janaína, com o Josué, com o Kaique, a gente não tem hora para voltar para casa. Nós estamos agora numa nova etapa da nossa vida e a gente tem que ter muita paciência com tudo. E vocês vão saber do que se trata daqui a uns dias. E sei que todos vocês vão fazer parte dessa vitória nossa. Eu sei que vão. Eu estou conhecendo meu povo já, meus queridos. Estou conhecendo vocês já. Deixa eu só me aproximar aqui dessa linda flor. Olha lá, pessoal, já arrumaram um cantinho ali já. Olha lá. Tá vendo? Esqueceu? Sério? O quê? O quê? A laranja. Vocês não trouxeram? Esqueceram? Esquecemos. Eu também. Ah, tem uma manga, ó, já saiu mais uma coisa. Ah, tá vendo? Eu vou pegar, vou buscar a carne. Faltou. Vou continuar andando aqui pra gente descobrir mais alguma coisa. O Carlinho me ensinou que eu devo olhar sempre assim, gente, ó. Lugares assim, tá vendo? Lugares assim ele me ensinou. Ó, esse tipo aqui, ó. Que geralmente tem abelha sem ferrão. Nesse caso aqui não tem, né? Lógico. A não ser que esteja bem escondida, não tem. É. Aí, ó. Acabei de falar, achei outra. Aqui, o vô aprendeu isso e agora. Deixa eu ver se é o que eu tô pensando. É sem ferrão, filho. É, o pai quer pegar alguma sem ferrão. Aí, ó. Mais uma. Faz sentido esse ali agora, vou deixar de ficar. Olha lá, ó. Mais uma, tá vendo, gente? Que beleza. Tô rindo. Olha lá. Carlinhos me ensinou, eu aprendi. Sou grato mais uma vez. E tem algumas que ficam no alto também, viu, gente? Agora eu não tô vendo nenhuma voando não, mas também tem. Olha só. Entrei aqui nesse brejo. Olha a riqueza de um sítio. Isso é a riqueza de um sítio, de uma fazenda, de uma chácara. Água. Vou pegar um pouco de água agora para beber. Eu estou vendo aqui essa correição, eu conheço assim por correição. E lembrei de uma coisa, de um ditado que fala que água mole em pedra dura tanto bate até que fura. Como elas estão andando aqui e não é de hoje, olha que interessante. Ficou amarelado o caminho que elas estão descendo. Dá para ver, né, ó? A casca da árvore não é daquela cor onde elas estão descendo ali, ó. É mais escura. Aqui embaixo está mais claro ainda, ó. Dá para vocês verem aqui, ó. Ó, onde elas sobem aqui, ó. Tá claro. Tá vendo lá que interessante? Estou em um novo ângulo agora, mostrando para vocês. Mais uma vez, essas abelhinhas sem ferrão.
Bom, gente, eu dei uma volta nesse pé de árvore aqui, para minha felicidade, olhando atrás de abelha, achei uma outra qualidade, que é essa daqui, ó. Eu já fui num sítio onde na área tinha muita, na cozinha também. Essa daqui, tá vendo? Com certeza, pelo aquele buraquinho lá, já saíram já, por assim dizer, as crias, né? Eu creio que sim. Tá vendo como a natureza é pródiga? É isso aí. Mais uma curiosidade. E aqui, como eu falei, esse lado de cá tá liso, de tanto o animal passar para se coçar. Ó. Essa borboletinha, ela acabou de sair do casulo, está secando suas asas para daqui a pouco começar a voar e embelezar nossa natureza mais uma vez. Brincamos com ela ali um tempo. Agora eu coloquei aqui para acabar de secar a asa dela. E a natureza é interessante. Ela tem que ter uma paciência gigante, né? Porque até ela secar essas asas vai demorar um bom tempo. Depois ela sair voando, a gente quer tudo para ontem, né? Natureza não. Segunda... Ai, levar as coisas embora, vamos preparar o almoço. Gente, mas podia levar o almoço, né, mãe? Põe as botas, né, mãe? Põe as botas, gente. Põe a bota, Lisa, põe a bota. Dani, pega a garrafa, põe aqui dentro. Ah, tem a minha bolsinha. Quer que eu ajude no que aí? Tem uma garrafinha aqui, ó. Tem uma garrafinha aqui. Tem água dentro dessa garrafinha. Dani, vai não. Não vai não, viu? Só, Dani. E aquela bolsa aqui, ó? Cabe muita coisa aqui, ó. Eu vou pôr minha joelheira. Fia aí que eu levo essa bolsa na costa. Graça, senhora, põe umas coisas aqui dentro. Dani? Não quero. Elisa, pega essas garrafas aí, Elisa. Parece que as crianças não estão acordando. Pega essas garrafas aí, Elisa. Daqui, algumas. Ó, Cássia. O Miguel, a meia do Miguel aqui, ele tava procurando, Miguel. Vamos pôr? Daqui. Outra meia. Ué? Aqui, mãe. Aqui, ó. Ah, mas agora deixa. Em casa põe. Então depois você põe. Depois você põe. Tá bom, então? Só tem mais, gente. É mais. É a segunda etapa. É a segunda etapa. Vamos, gente. Anima, quem que é o no banheiro? Eu. Vai andando, Miguel. Vai andando. Vai, vai pro vovô, Miguel. Vem cá, Miguel. Vem. Vai por aqui agora pelo carro. Por aqui, ó. Melhor, né? Você por aqui mesmo, devagarzinho, ó. Ah, dá pra subir, mãe. Tá, mãe. Subia. Daniela, vai pra lá com as irmãs. Eu vou pra cá porque eu vou com o vovô. Calma. Levanta, Elisa, que eu vou sacoalhar a terra. Pega essa garrafa aí, Dani. Quer que eu leve uma bolsa? Quero. Dá uma bolsa pra mim aí, então. Cícero. Tá bom. Tira essa fralda da cabeça, Miguel. Ô, Miguel, desce daí, meu filho, desce. Desce daí. Vem pra cá, vem. Cupim geralmente tem cobra. Sai daí, Miguel, desce pra cá. Eu sei, vem pra cá, vem. Eu vi lá no infurno que tinha um cupim cheio de buraco de cobra. É. As galinhas lá. Você aprender isso, que cupim geralmente tem buraco e tem cobra dentro. Tava falando pro meu netinho sobre cupim. Cupim roça, pessoal, é um perigo. Não tem pra subir em cupim de qualquer jeito não, porque se tiver um buraco no cupim, a cascavel tem uma mania de entrar nesse buraco e ficar intocada lá dentro. Um dia eu tava subindo com uns amigos meus lá em São Roque, um pasto, tinha um cupim maior que esse aqui. Nós vimos quando a cascavel entrou dentro, e gente criança não tem juízo. Fomos lá buscar um enxadão, eu me lembro que tinha até machado. Enquanto não matamos essa cascavel, não ficamos sossegados. Hoje eu não faria mais isso, né? Desviaria e iria embora. Mas é apenas um alerta. Tem um buraco no cupim? Desvia, não passa perto do cupim. Vamos subir? É devagar, viu, pessoal? A subida é sempre devagar. E aqui, meu bem? Dá a mão aí ao
Eu vou desligar aqui agora para me ajudar meus netos. Eu vou gravar uma coisa aqui que eu acabei vendo com a minha família. Deixa eu primeiro encontrar aqui para vocês verem, ó. A minha filha achou uma aqui. Próprio mato, ó. Ó, para lembrar. Para aí, Dani. Para lembrar até aqueles cabos de aço de antena de TV. De TV não, de. Parabólica? Não, de antena de. É TV também, mas na verdade eu quero dizer celular, é. Ó. Celular. Dá para vocês ver o fiozinho subindo? Olha que sabedoria. E daqui para cima tem vários desses fiozinhos aqui. Vai subindo. A minha filha de longe viu. Sem querer ou querendo, não sei, achou o ninho delas. Vou mostrar o ninho delas lá. Olha onde elas ficam ali, ó. Querendo ou não, tudo aquilo ali é aranha. Tudo aquilo ali é aranha. Estão todas amontoadas. Deixa eu baixar mais porque eu tava conversando e perdi. Aqui, ó. Olha quantas aranhas tem ali. Aí à noite elas saem aqui e fica várias, umas 100 aranhas mais ou menos. À tarde, se eu me lembrar, eu vou gravar para vocês verem como elas fazem. Não aqui porque eu tô longe de lá de casa, mas lá eu vou gravar. Ó, tudo isso aqui é fio que tá esticado aqui, ó. Parece que pegou um besouro aqui. Pega, filho, o que vem aqui cai e pega. Tá bom, então? Bom, gente, depois de ter subido, não parece, viu, gente? Não parece. Mas, ó, dá pra ter uma noção. As copas daquela árvore, daquelas árvores lá embaixo. Nós tava lá no riozinho. Bem nos pés de árvore. Subimos aqui, mas pensa, com criança ainda. Mas chegamos. O importante é que nós chegamos. Agora eu vou cuidar daquelas vacas ali para minha filha. Já tá na hora. E dar água, soltar elas. E aí eu vou subir que eles vão preparar um almoço lá para nós. Então eu vou deixar essa câmera na sombra. E vou tratar delas aqui. Deixar minha câmera nesse lugar aqui. Vai comer lá. Oi. Eu vou aí, que eu vou tirar essa bacia aqui e vou soltar ela. Vai lá com sua mãe, por favor. Tá, vai lá com sua mãe, por favor. Vai fazer comida lá que eu vou fazer aqui.
comida pra lá agora, vai. Vai comer a comida lá. Desce pra lá. Aí, vai comer lá. Carregador não. Pode deixar. Vem tomar água, vem. Eu vou molhar umas mudas que tem ali. Não pode ficar sem molhar, não. Coloquei água para elas. Agora deixa elas pastar um pouco. E eu vou preparar ali a mangueira para molhar as mudas que eles estão preparando aqui. Aqui essas mudas aqui, ó. Bastante aí, ó. E tem que molhar direitinho, senão elas acabam morrendo e pronto. Prejuízo na certa. Mas pelo que eu tô vendo, tá bem molhadinha. É bom não encharcar, não. Não encharca, daí pronto. Bom, agora vou molhar bem essas sementes de abóbora. Semente não, né? Mudas de abóbora, filho. Mudas de abóbora, rapaz. Para que depois sejam plantadas nos lugares que têm que ser plantadas. E assim a gente possa colher abóbora. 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 Pessoal, uma das riquezas que nós também temos numa chácara, num sítio, numa fazenda, são os bambus. Os bambus, eles nos fornecem, para quem gosta, por exemplo, de trabalhar com móveis feitos com bambu, cama feita com bambu, cercar uma pequena areazinha para fazer uma horta, varinha para pescar. Enfim, até os brotos de alguns de algumas qualidades de bambu a gente come. Então aqui, ó, é uma riqueza, ó. Porque onde tem bambu, como tem aqui no lugar baixo como esse aqui, tem o quê? Água. Água, e uma água muito boa, por sinal. Eu não consigo ver daqui, mas eu estou escutando, sabe o quê? Tucano cantar. Só que eu não sei onde que ele está. Que lugar mais gostoso, ó. Geralmente o tucano fica no alto de galhos secos, mas aonde que vai estar, não sei, nem dá para imaginar. Lá no alto já está sendo, já estão sendo construídas casas. Infelizmente a civilização já chegou ali. O que antes era roça, agora é tudo cidade e vai perdendo, né? Infelizmente é assim mesmo. Existe
vários tipos de tramela. Alguns podem até dizer que é uma fechadura porque não deixa de ser. Mas olha que interessante essa daqui, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Que é a porteira. Estou fechando a porteira. Aí, agora eu vou segurar com o pé embaixo para mostrar para vocês. Isso aqui é uma tramela, ó. Pronto. Fechou. A pessoa faz uma abertura na madeira com formão. Hoje nós temos máquinas para fazer isso, mas antigamente era formão. Aí, ó. Que trabalho bonito, bem feito. Antes de fechar as tábuas da porteira, antes de fazer esse encaixe aqui, ó, né? Aí coloca a tramela e quando fecha aqui essa parte aqui, ó, entra aqui dentro, aqui também entra aqui dentro a cunha, aí eles colocam essa tramela aqui, ó, tá? Aí você abre a porteira lá, acabei de abrir, vou fechar novamente. Pronto, tá fechado. Só que se o boi souber que isso aqui é fraco, com a peitada que ele der nesse meio aqui, ó, a tramelinha já era. Mas o animal não sabe, né? Então, ele fica fechado. Certo? Pessoal, eu tô gravando o que sobrou de uma mesa que eu tinha e que eu dei pra minha filha. Por muito tempo, essa mesa serviu muito mesmo. É uma mesa que foi feita para 6 lugares. Mas o que acontece é que, infelizmente, acabou que essa mesa acabou molhando e toda a beleza que ela tinha era falsa. Isso aqui, ó, nunca foi madeira. Ó, quando você compra, como foi o meu caso quando eu comprei, comprei como se fosse uma madeira. Olha o que é madeira. Isso não é madeira, né? Hoje a gente aprendeu a pagar caro numa coisa que compensa, que vale a pena, que realmente são mesas de madeira maciça. Mas ela, quando era nova, era linda demais. Fazer o quê, né? É assim a vida. A gente é enganado pelo sistema, ó, o tempo todo, né? Tá vendo? Deixa eu ver. Ó, tá vendo? Mas tá bom. Serviu, já pagou pelo dinheiro que eu paguei. Eu fiz questão de erguer o que sobrou dela para vocês verem. Olha. Só que infelizmente quem tem em casa, se puder, não deixe de forma nenhuma molhar. Porque senão acaba acontecendo isso que eu mostrei para vocês. Era linda. Mas um dia chegou o fim dela. Aí nós fomos descobrir que de madeira só tem essa coisa prensada, que eu não sei como é que chama isso, que se faz móveis hoje em dia e se vende barato. Barato? Desculpa. Vende-se caro, parcelado em 24 meses. Quando termina a parcela, sobra isso aqui. Não pode deixar ver chuva, não pode deixar ver água, não pode deixar ver nada. Gente, a manga caiu do pé. Eu creio que foi a própria Siriema, ou Seriema, que veio aqui, bicou, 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 e o que sobrou, essas vespas, estão se deliciando. Agora vocês vejam como que a natureza é pródiga. Aqui nós temos mosca, formiga, a mosca está do lado de lá, dá só a pontinha da asa dela. Aqui nós temos a vespa, mais para baixo, outra vespa, a mosca, formiga, e todas elas estão aqui de boa, se banqueteando, ninguém está atacando ninguém, para vocês verem como que a natureza nos dá lições, né? Olha lá, mosca, mais mosca, formiga, vespa, se alimentando de um caroço de manga que foi, pelo que eu vi, picado pela Siriema, porque ontem à noite, ou melhor, à tarde, eu gravei elas aqui. Olha o esforço que ela está fazendo para tirar sua porção.
mais uma manga, ela caiu. Dessa feita, temos formigas, está começando a mexer na casca dela. E provavelmente, daqui uns dias vai ficar só o caroço. Olha lá as formigas lá. Não se ouve um barulho, não se ouve uma gritaria, não se ouve nada, nada. Só elas trabalhando, tá vendo que belezinha? É isso, gente. É bem isso. Pessoal, para quem não conhece, eu conheço por farinheira, ou seja, formigas farinheiras. Mas elas destroem jardim, tá? Eu peguei uma madeira e dei uma cutucada aqui, ó. Aquele branco é onde estão os filhotes em desenvolvimento. Deixa eu fazer o seguinte, vou apertar aqui de volta. Vou pegar essa madeira. Agora eu vou apontar para lá. Elas estão na forquilha desse pé de manga. Olha lá. Vendo? Ó, e isso aqui eu estou fazendo porque isso aqui não é bom na roça não, viu? Isso aqui não é bom na roça não, ó. Isso aqui acaba com a jardim, acaba com horta, acaba com tudo. Agora aqui onde elas caíram aqui, ó. E eu já vou saindo daqui, porque elas estão vindo na minha bota e na minha calça. Dando prosseguimento na nossa gravação nesse passeio, nós passamos sobre esse riozinho aqui, ó. E agora eu vou registrar para vocês aqui, ó. E não está tão longe da casa da minha filha, não. Ela pode vir aqui, trazer as crianças, tentar pegar algum peixinho, passear com os filhos dela. Dá para você vir a pé aqui, Cássia. Não é tão longe não, aí ó. Tem uma aguinha correndo aqui, ó. Aparentemente é água limpa, não sei. Posso ter até enganado, mas parece que sim. Olha o som da água, gente. Que delícia de se ouvir, ó. Vamos ver pro outro lado agora como é que tá. Deixa eu ver aqui, ó. Ô, Cássio, acho que dá pra poder pescar aqui, filho. Que dá pra poder pescar nesse pedacinho aqui de peneira, ó. Sabia? Ô, lugarzinho assim dá peixe. Olha só, gente. Que lugarzinho gostoso pra ficar com a família, ó. Eu creio que depois daquela curva ali, no meio daqueles outros pés de coqueira ali, ó, deve ter algum remansinho ali, ó. Pode jogar, Miguel, pode jogar, não tem problema não. Pode brincar. Bom. Como eu gosto de lugar assim, demais mesmo. Olha só. Ali, ó. Lugarzinho bom pra bater uma peneira, né? Muito bom. As crianças, a avó e as crianças dela lá. Segurança, quer jogar peixe?
Deixa jogar pedra, bem, criança é assim mesmo, deixa jogar. Não vai junto com a pedra não, deixa jogar. Quem que não foi criança para jogar pedra em rio? Dani, vai atrás do seu animal, que eu não sei onde eles estão indo. Aonde que eles estão indo lá? É ver aqui, ó, aquele animal lá, é? Essa aqui tá a minha, meu segredo. E vai embora lá para baixo. Lá eu não sei se é fundo, mas se for mais fundo, lá é bom pegar peixe também, ó. Ali, ó. Um pezinho de coqueiro gerivá, entre outros. E mais uma coisa que me chamou a atenção foi aquele dente de leão simplesmente lindo que eu tô vendo ali, ó. Olha lá. Já disse que o que é que chama dente de leão, não sei. Ô, minha câmera, me ajuda, minha querida. Não faz isso aí comigo, não. Tá granulando, hein, menina? Deixa eu tentar fazer o seguinte aqui. Vê se eu mudo aqui, se vai melhorar. Dente de leão. Leão? Dente de leão, chama aquela... É uma semente aquilo lá. É que faz mais que semente. A Madalena acabou de ver... Aquele gaviãozinho ali, ó. Vou até ser mais rápido para ele não voar e eu perder ele. Olha lá. E interessante é que tem umas tesourinhas. Tá ventando. Tem umas tesourinhas tentando afastá-lo dali, mas não tá conseguindo, não. Ele sabe que ele tem mais força, né? Vai estar preocupado com o quê? Com o tesourinho. Ô, vento abençoado. Olha lá. É uma águia. Não é águia, filho. É um gaviãozinho. É da família da águia, mas não é águia, não. Olha que beleza de pássaro. Opa, mas tá ventando aqui no alto. Sossegado, tranquilo, pensando na vida. Nem um pouco. Muito bom. Deixa ele quietinho lá. Olha só um ninho de João Graveto. Mais um dos que eu tenho visto tanto aqui em Minas Gerais. Passarinho tão pequenininho fazer um ninho tão lindo desse. Aí, ó. Ninho de João Graveto. Por que será que chama-se João Graveto, hein? Que coisa, olha quanto graveto que ele pega para fazer o seu lar. Penduradinho só naquele talinho ali, ó. Ei, natureza, viu? Gente, eu tô passando aqui. E olha só esse pé de abacate. Quantos anos ele está aqui, eu não sei. Só sei dizer que olha o tronco dele, ó. Dá para imaginar pela grossura do tronco quantos anos que ele está aqui. Mas o que eu achei bonito é isso aqui, ó. Os frutos que ele ainda produz, ó. Olha quantos frutos que estão vindo aqui, ó. Só nesse galho, hein? Que eu tô aqui na beira da estrada. Olha, olha quantos frutos, olha. Agora imagina lá pra dentro que eu não consigo ver. Vou subindo aqui, ó. Vou passar ali do lado dele, vou continuar subindo. Olha quantos frutos, ó. Olha lá em cima, ó, quer ver, ó. Ó. E ele é um pé bem antigo, então eu tô admirado de ver que um pé tão velho produzindo os frutos dessa forma. Olha lá. Que graça, gente. E nós estamos vindo de lá, ó. Estamos vindo de lá. Dá para imaginar, né? Passou o grotão lá embaixo, subimos tudo, estamos aqui no alto já. Aí eu achei bonito, então, vou aproveitar e mostrar mais uma linha de aranha.
Olha lá. Quando for a tarde, isso aqui tá lotadinho de aranha, ó. Aí vai pro cafezal, né? Sai dali e desce aqui por baixo pro cafezal. Vem pra cá. O que eu acho bonito aqui na roça é exatamente isso. O canário, por não ser mais caçado, vem pelas manhãs se alimentar exatamente aqui. Esse urubu de cabeça vermelha é o que inicia a limpeza que é feita aqui na roça nos animais que são mortos, né? E esse que acabou de chegar aqui de cabeça preta só vai entrar na carcaça quando o de cabeça vermelha iniciou. Por incrível que pareça, é assim que funciona. Canário macho cantando bem pertinho de mim. Essa experiência. Não tá cantando? Pode cantar? Esse pretinho? É, mas não sei que pássaro que é aquele lá, não. Tava cantando até agora, só porque comecei a filmar, parou. Vamos, rapaz, canta. Canta, Lívia. Mas não tô te falando, tava cantando, parou. É, pessoal, não tô conseguindo tirar um canto dele mais, não. Eu canto pra você. Assim for. Tá escutando, tá procurando? Não quer saber, não. Pessoal, o bom de morar na roça é exatamente isso. Eu não registrei aqui o dia que eu cheguei,
mas eu deveria ter registrado. Meus netos, criados na cidade o tempo todo, vieram para a roça. O dia que eu cheguei, essa abobrozinha aqui, e foi quinta-feira passada que eu cheguei, hoje é segunda. Essa abobrozinha aqui, ó, ela tinha mais ou menos uns 3 a 4 centímetros. De lá para cá, olha o tanto que ela cresceu. A flor dela deu coisa mais linda. Eu também acabei fazendo outras coisas, não filmei. Já caiu, tanto que a flor dela, as formigas acabaram levando embora. O dia que a minha neta veio aqui comigo reclamar, eu falei, não, pode deixar que não tem problema não, deixa a formiga levar. E olha o tamanho dessa abobrazinha já. E daqui a pouco, outras sairão, porque eu estou observando que até tem flores vindo ali, ó. E aí, ó, isso ajuda muito para eles que estão aprendendo, ó. Tá vindo mais uma flor ali. Só que assim, aquela senhora, Dona Nelly, se não me foge a memória, foi Dona Nelly que ensinou que quando a flor sai nessa altura, não dá abóbora. Só vai dar abóbora como aconteceu com essa aqui. Agora que eu me lembrei desse detalhe. Que ela nasce ali, ó. Aí sim dá abóbora. Ali, direto naquele lugar. Agora, naquele caso ali, não. Ah, sim. Posso mostrar aqui. Agora dá pra me mostrar. Só vai dar abóbora desse jeito aqui, ó. Essa aqui já é uma abobrazinha nascendo, tá vendo? Olha lá, pessoal, tá vendo? Isso aqui, ó. Se ela nascer desse jeito, dá abóbora. Se ela nascer daquele jeito ali, ó. Olha o talo compridão. Olha o tamanho ali, ó. Ó, ali não dá abóbora. Tá na cara que não vai dar, dá pra perceber, né? Eu vou até conversar com a minha netinha agora, pra quando ela descer, tomar cuidado pra não perder essa que já tá nascendo. Tem uma aqui que eu tô vendo, né? Essa daqui. Ali também no pezinho aqui, ó. Tá vindo outra florzinha ali, ó. Ó, vai dar abóbora também. E aí, pra eles que estão na roça, é uma felicidade. Uma alegria. Porque eles nunca viram isso na cidade, né? Lá não tem isso. Que belezinha. Plantaram e já vão colher as primeiras abóboras deles. Que coisa boa, né? É isso aí. Olá, gente. Eu fiz questão de vir gravar esse pé de embaúba, onde os pássaros já estão se alimentando dos frutos. E meus netos com a minha filha já viram aqui também os macaquinhos sagui. Aqui tem um galho, deixa eu ver se eu consigo encontrar ele aqui fácil, onde tem pássaros pequenos se alimentando dos frutos da embaúba. Aqui estão os frutos, e aqui tem uns pássarozinhos bem pequenos. Acabamos de ver um beija-flor. Estou camuflado aqui, mas é interessante, eles sabem a minha presença, viu? Eles percebem que eu estou aqui. E olha a grossura do pé. Bem grosso mesmo. Ali tem um pequeno pássaro, dá para vocês verem ele se mexendo lá. Voou. Eu não sei se ele foi lá para se alimentar. Ah, não, não foi. Está em outro galho lá. Está nesse galho fino ali, ó. É que esconde mesmo, não tem jeito. Deixa eu voltar lá, ver se tem alguma coisa lá. Parece que tem, sim. Vamos ver lá. Está muito escuro já, o sol está se pondo. É, o sol está se pondo, está difícil agora de mostrar os pássarozinhos aqui. Com a vontade de mostrar para vocês, eu não estou conseguindo.
Mas nem tudo está perdido. Estou pegando esse passarozinho aqui, ó. Cantando ali, ó. Ali tem uma gralha branca e preta, mas ela bem, por favor.